Tem coisas que a maioria das pessoas gosta. E por quê? Eu creio que há uma intencionalidade na formação do coletivo. Bem-vindos de novo a Não Falamos de Política. Toda produção humana, ela é cultura. É uma exclusividade do ser humano? Muito felizmente é. Bem-vindos a Não Falamos de Política.